Se você não me conhece, eu sou Camila Torque e eu tô falando com você aqui de Aracaju, Sergipe. Conforme prometido, hoje eu vou ensinar vocês a restaurar móveis em ferro. Deixa o seu like, se inscreve e deixa sua sugestão, suas dúvidas aí se vocês tiverem, tá bom? Para esse vídeo aqui, a gente vai precisar de espátula para poder arranhar e tirar todo esse excesso de tinta que tá aqui. Lixa, eu tô usando lixa para ferro 280. Vai precisar de pincel e o primeiro material que a gente vai utilizar vai ser o zarcão. Eu vou usar o zarcão da Starlux aqui, você pode escolher qualquer outra marca. Eu já usei outras marcas e outras marcas são mais duras, mais densas. O zarcão ele é diluído no thinner, né? Ou num diluente. Então você também vai precisar de thinner, tá bom? Thinner para limpar os seus pincéis depois, thinner para você poder diluir um pouco esse zarcão para ele ficar mais passável, digamos assim. Agora tá me faltando a palavra. Vamos lá? Então, ó. A gente vai raspar, né? Vamos raspando tudo e vai saindo, sabe? Tinta, ela é um pouco difícil de sair mesmo. O objetivo é que a gente tire o máximo que der. Eu tentei, meus amigos, tentei tirar a tinta sem utilizar um removedor pastoso, mas não teve jeito, então a gente pegou aqui esse removedor da Max Huber. Vamos colocar as minhas luvinhas de couro e colocar a mão na massa, né? A gente vai precisar para isso um pincel e eu cortei, tá vendo? Eu cortei aqui a ponta do pincel para ele ficar chatinho assim e ele não ficar espirrando, porque esse diluente, se ele tocar, esse removedor, se ele tocar a sua pele, ele queima, tá? Então você tem que estar de manga comprida para poder utilizar ele. Eu vou passar ele aqui em toda a estrutura, vocês vão observando. É um processo muito rápido, eu digo para vocês, não passem em tudo de uma vez. Vão passando e esperando ele reagir. Por quê? Porque ele vai começar um processo de arrepiar essa tinta. Olha aqui, ó. Ele vai arrepiar a tinta inteira, a tinta vai desgrudando, né? E se você passar tudo de uma vez, ele vai secar. E a ideia não é essa. Você tem que ir passando, ele vai arrepiando a tinta, demora uns 10 minutinhos o processo dele arrepiar a tinta. E aí, depois que ele arrepia a tinta, você vem com a espátula aí, ó, sai tudo bem facinho. Eu não vou mentir, essa mesa deu muito trabalho porque ela tinha muito detalhe, muitos contornos. Mas tá aí, ó, facinho, com... Ó, deixa seu like pra mim. Então, pessoal, eu tenho aqui uma lixa número 100 da Wurt. E eu lixei toda a estrutura superior da mesa, né? Depois que eu trabalhei bastante a retirada da tinta, eu passei lixa em toda a estrutura para tirar os brotes de ferrugem. Então, depois que eu fiz isso, lixei, dei uma maciada, né, uma quebrada nesses brotes de ferrugem. Então, agora eu comecei a passar o zarcão. Eu vou passar o zarcão nela inteira. Geralmente ele é vendido em branco, preto ou cinza. Eu gosto de usar sempre a cor cinza porque com essa cor cinza, quando eu estiver aplicando a tintura, a tinta mesmo, eu consigo ver aonde eu pintei e aonde eu não pintei, tá? Fica mais fácil de eu identificar e passar as mãos certinhas da tinta. É super importante passar o zarcão, não saltem esta etapa. Eu terminei de passar o zarcão em toda a mesa. Eu não vou dizer para vocês que foi um trabalho fácil, porque na realidade não foi. Eu fiz a opção primeiro de tirar toda a tinta manualmente, depois eu vi que eu ia cansar, morrer em cima da mesa, e aí eu resolvi utilizar o removedor, aquele da Max Lube que eu mostrei para vocês. Removedor muito bom, mesmo assim, é bastante trabalho, tá? Existem outras maneiras de você tirar a tinta, você pode, se você tiver um maçarico, queimar essa tinta e ter e vir passando a espátula. Sai bem fácil também. Mas essa foi a opção que eu utilizei. Então eu terminei de passar o prime na mesa toda e eu vou pintar essa mesa com este verde aqui. Este verde é o verde Nilo, tá? Eu tô usando o verde Nilo da Starlux. Eu tentei encontrar
essa cor, ó. Bonita, né? Foca aí, foca. Foca. Aí. Eu tentei encontrar essa tinta aqui, a base de água, só que eu não consegui. Parece que a base de água só fazem tinta preta e tinta branca, da Coral, então eu realmente não consegui encontrar. Então eu vou pintar essa mesa inteira com esse verde. Vamos ver se vai ficar bonito? Pessoal, eu vou aproveitar aqui esse momentinho para poder dizer para vocês que antes de aplicar o zarcão, eu me esqueci de dizer que eu passei um pano molhadinho na mesa para limpar e tirar todo o pó, tá? Então, antes de aplicar o zarcão, passa um pano, ok? Essa é uma tinta à base de thinner. E por ser a base de thinner, na medida que eu vou passando ela, eu vou limpando um pouquinho o pincel com o thinner, molhando ali dentro da lata mesmo, vou misturando por cima para ela ficar fluida. O thinner é volátil e aqui faz bastante calor, então ele evapora muito rápido. E vai dar o resultado que eu estou imaginando no ambiente. Eu, gente, estou gostando muito do resultado. Comentei nos comentários abaixo. Conta aí o que você achou. E se você gostar, você curte o vídeo, comparte. E se você não gostar, você deixa o seu dislike. Né? Qualquer participação que você faz aqui é muito bacana. Eu comprei algumas máquinas para a gente poder começar a fazer o trabalho de marcenaria. E eu vou estar presente. A primeira máquina que eu comprei foi a de solda, né? A primeira não, a primeira eu comprei algumas, vou mostrar para vocês, mas eu comprei a máquina de solda. Eu comprei uma máquina de solda bem pequenininha e soldei essas rodinhas porque eu achei que a mesa estava ficando muito baixa. E em cima eu vou colocar um tampão de vidro. Olha aí o resultado, gente. O que vocês acham, hein? Ficou legal, né? Olha só, pus um tampão de vidro bem grosso e ficou linda e super leve.